Galera, eu vou trazer outra série pro canal. Não será sobrevivência na floresta. Espero que vocês gostem. Vai ser boa. Vai estar eu, Jean e o meu irmão fazendo essa série, cara. Vai ficar muito boa, cara, essa série. Espero que vocês gostem. Deixa o like aqui. Vai sair muitas. Se vocês gostarem, deixa o like. Isso vai ficar muito fogo. Vamos trazer também casa moderna, madeira, muitas coisas. Espero que vocês gostem dessa série. Isso é muito louco. Aí vamos estar na floresta, tipo, sabendo de nada. Aí vamos ter que arrumar modo de sobreviver na floresta aí, sozinho. Só eu, meu irmão e o cara, né? Meu amigo aqui. Aí a gente vai ter que sobreviver essa coisa. Vai ser muito difícil, mas sei bom. Eu não me lembro como que joga isso aqui direito, mas vamos tentar sobreviver. Esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês gostem. E falou, fui. Deixa seu like para sair mais.